I get so caught up in the middle, thinking of drowning in those blue eyes. I'm losing sight cause I am falling. I'm so deep down, deep down. And it's not a lie that I die. I can't hide. Oi, meus amores! Simbora pro vídeo de faxina neste canal, né, gente? Enfim, cheguei agora, coloquei minha roupinha de guerra, minha touquinha também, e vamos dar faxina de fim de ano. Eu tô agoniadíssima com essa casa zoneada. É, vou dar uma geral zona, vou começar pela cozinha, que pra mim é das partes mais, sabe, chatinha, porque... Chata não, né? Mas é porque é uma parte que a gente precisa dar uma lavada bem potente. Eu vou tirar esse melopamento que eu fiz, porque já tá muito ruim. E aí eu pretendo colocar outro também. E aí vocês vão acompanhando tudo. Limpeza, amigas, eu coloquei aqui na bancada. Eu trouxe isso, ó. Cheirinho pra dar no vaso. Esse aqui que eu amo limpar o vaso com o pato. Eu gosto mais do de lavanda. Mas lá só tinha desse do azul, que é o marinha, eu trouxe. Tava sem nada isso. Nada disso eu tinha, gente. O koala, que eu sou apaixonada também, eu gosto desse, que é o de algodão, e também gosto do rosinha, que se eu não me engano, é de talco. Comprei 3 vezes, ó, um de cada cor. Cloro, que pra mim o cloro é que mata tudo, tira tudo. E um desinfetante, ó, pra deixar cheirinho gostoso também. E foi isso, e é tudo que eu vou usar. Tudo que eu vou usar tá aqui, mais o detergente que já tinha. Então, vambora, vou começar removendo tudo dos armários pra limpar tudo por dentro. Que a senhora já tenha levantado aí desse sofá e também esteja fazendo a faxina junto comigo, hein? Que eu não estou fazendo faxina sozinha, não, hein? Enfim, nega, já arrumei tudo aqui, todos os armários, e agora eu vou pra parte da cozinha. Eu vou tirar essa parte do envelopamento que tá péssima. Olha só como tá péssimo. Tá bem ruinzinho. Ó, manchado. Isso aqui são as latas de leite ninho que eu deixo aqui em cima e acaba que mancha. Aí eu vou remover, ó, já tá tudo saindo já, ó. Isso aqui a durabilidade não é muita, mas já tem um tempinho que eu coloquei. Tem mais de 6 meses que eu fiz esse envelopamento branco. E aí eu vou ver se eu vou deixar dessa cor ou se eu vou mudar. Provavelmente eu vou mudar, né, porque vocês sabem. Se for pra deixar a mesma coisa, eu deixo assim. Óbvio que não, né, que já tá tudo horrível. Mas é isso, vocês entenderam, né? Arrumei todos os armários, olha que... Ai, gente, que sensação gostosa que tá. Cheirosinho, sabe? Aí agora eu vou tirar essa parte. Será que vai ser difícil de tirar isso? Bora ver.
olha só. Cara, fica outra cozinha. Eu não consigo me acostumar com esse vermelho de jeito nenhum. Já quero colocar o branco de novo. Vou fazer a limpeza aqui geral, ó. Tá bem sujinha, porque às vezes fica assim, ó. Porque às vezes entra água, não vedei 100%. Então, com o tempo também vai formando furos e aí vai ficando suja. Vou aproveitar pra limpar isso aqui, ó. Primeiro, vou limpar a janela. E aí, por fim, eu limpo aqui essa bancada inteira. Passei cloro, detergente, ó, tá limpinha. E eu percebi, gente, que mesmo se eu quisesse, não teria como deixar vermelha. Por quê? Porque teria que fazer uma nova vedação, tá vendo? Aqui, ó, passa água. E aí, eu envelopando, é bom que não passa, né, água pra lá. E essa água aqui dá pro armário. Então, pra não danificar o armário, é bom mesmo que eu envelope. É uma desculpa, né? Uma desculpa significativa. Antes de eu partir pro chão, eu vou molhar esse pano aqui. Eu vou colocar um pouquinho, ó, de desinfetante pra passar assim na parede, pra tirar a poeira, essas coisas. Por mais que eu tenha lavado aqui, é ali na parte de cima, tá vendo? Eu não lavei, então vou passar o pano. Seguinte, ontem a gente não era ninguém mais. E aí, ó, tá tudo limpinho aqui. Faltou guardar esse desinfetante, mas eu não guardei porque eu vou terminar de arrumar aqui, né? Agora eu vou partir pro quarto, pro meu quarto. Ainda bem que eu não fiz ontem, gente, porque a Antonella acabou de mijar na minha cama. Mesmo com fralda, ela às vezes passa, sabe? E vambora, vambora. Quando você abre o guarda-roupa e ele está assim. Olha que delícia! Gente, muito bom, meu Deus.
Olha, pena que não dura muito, né? Eu sou muito bagunceira, cara, com guarda-roupa, mas... É porque ele fica escondido. Se eu tivesse vendo, eu seria mais organizada, eu tenho certeza. Ou não, né? Porque eu tinha aquele guarda-roupa lá na outra casa e não era também tão organizada assim. Enfim, agora eu vou partir pra essa parte aqui, ó. É, eu vou limpar isso aqui tudo com álcool. Não vou jogar água porque a cama não sai daqui, né? E ela é extremamente pesada pra eu conseguir tirar sozinha. Então, só vou limpar tudo com álcool e fazer a cama posta. Depois eu vou partir ali pro banheiro pra dar uma lavada ali, passar bastante cloro. Essas coisas que a gente gosta pra casa ficar cheirosa. I have realized when I'm with you, I wanna do what it takes to make you see. Make you see that we'll be alright if you just let me show you that I can do better. And I apologize for everything. Se eu não arrumar a ideia, não sou eu. É, tinha esse vasinho aqui, vocês lembram, né? Coloquei coisas de Natal, ó. Só bola, as pedrinhas já estavam. Coloquei as bolas vermelhas pra combinar. E aí eu tinha esse LED aqui que eu lembro. E vou colocar aqui dentro. É ótimo, gente, pra opção de jarro, sabe? Esses negocinhos. Não sei se é fio de anjo, fio de fada que fala... Mas esse aqui não é nem a pilha, esse aqui é a bateria. Então é bem menorzinho ainda, ó. Dá pra esconder dentro do jarro. E esse aqui tem 2 metros. Vou tirar as bolas e vou colocar aí. Ficou assim, ó, gente. Deixa eu ligar. Não vai dar pra vocês verem muito porque tá de dia. De noite vai dar pra ver melhor. Eu não organizei, não. Só coloquei esse mesmo por cima. E gostei. Vou colocar aqui na bancada. Sempre gosto de combinar com a roupa de cama. Os arranjos que fica aqui do lado. Eu vou deixar. Negas, eu tô cansada já. Meu Deus. É, organizei já meu quarto. Tá limpo, cheiroso, gostoso. E vai faltar só ali a parte da sala que eu quero lavar aqui também, ó. Essa parte. Tô nela atualizando o desenho. Sendo que eu vou deixar pra fazer amanhã, porque meu sofá chega na segunda. E aí eu vou finalizar esse vídeo pra não ficar muito gigantesco. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu tô sentindo falta de vocês, então comentem aqui. Deixa o like também, tá? Um beijo com Deus e até o próximo. Tchau, tchau.